Utilización de herbicidas preemergentes en trigo y cebada, estrategia para el manejo del reirás resistente. Vamos a recibir al ingeniero agrónomo Tiago Caspari del Instituto Nacional de Investigación Agropecuaria de INIA La Estanzuela con su presentación. Luego de la misma, ya vamos a estar en contacto con Grisel y con Caspari para tener el intercambio y las preguntas. Olá a todos, eh, meu nome é Thiago Cáspari, trabalho com o manejo de malezas e íneas na estanzuela e vou estar falando sobre a utilização de herbicidas pré-emergentes em trigo e cevada como uma, uma estratégia para manejar regraça resistente eh, nesses, nesses cultivos. Como uma, uma, uma breve guia da apresentação, vamos estar falando de o contexto de da de resistência, da presença de regras dentro dos de cultivos em situação de, de nível nacional do Uruguai. Ah, vamos falar um pouquinho sobre manejo integrado e baseando basicamente sobre as opções químicas, estratégias de uso em novos produtos, eh, sempre focando o trigo e principalmente a cevada e terminando sendo algumas considerações finais. Bem, o contexto atual de, de regras eh, se está a, a cada ano complicando mais, em sentido de sua presença e na dificuldade de controle de desta malícia. Basicamente porque os produtos que anteriormente eram muito efetivos, eh, incluindo aí eh, alguns seletivo aos cultivos de inverno, deixaram de, de ser eh, de cumprir com esta função. E se há selecionado muitas populações eh, com resistência a esses produtos. Resistência a produtos utilizados na pré-simbra, para a formação de barbecho, ou para ou dentro de cultivos, como seletivo, a trigo e cevado. Em alguns casos, eh, ele regras está, está presente em níveis que não se sabe se si é regras com cultivos ou cultivos com regras para ambos eh, os casos, cevada e trigo. Neste cenário de, de com, complicações e eh, de agravamento deste de de problema, dentro de Inea se ha realizado um relevamento e monstroeo eh, de mais de, de, de uma centena de, de populações de regras, donde se buscou caracterizar, entonces identificar possíveis eh, resistências se arrancou com os mais sensíveis, com os casos de, de maior eh, reporte a nível de produtores e técnicos de glifosato e iodosulfuron, mesosulfuron eh, e depois partimos a novos problemas como são os, como é o caso de clodina e pinoxalin, ou a resistência a estes produtos. Bem, para o caso de, de, de glifosato, eh, observamos vimos que há uma tendência de maior a densidade de resistência a este produto em populações de de regras em litoral eh, saliento que quanto mais roxo esses pontinhos em mapa maior é a resistência tá? a nível de, de, de controle por esse herbicida eh, está muito afetado e quanto quando os pontinhos tendem a um a um branco eh, que são populações eh, sensíveis e isso vai, vai vai ser o mesmo para os próximos mapas. Para o caso de eh, de herbicida ou de la mescla, e o do domesosulfuron, há uma menor quantidade de populações resistentes, pero está eh, expandindo ano após ano. Então se nestes dois mapas já temos lá a perda de dois mecanismos de ação, um não seletivo aos cultivos, que é o caso do glifosato e um não seletivo no caso da mescla iodo-mesa-sulfuron, e este cenário se agravou a um mas quando se identificou a partir de reportes então, de produtores, de técnicos a resistência à pinocidin, que é foi um dos últimos herbicidas seletivos que se podia usar, se pode usar, dentro de, de cultivos como trigo e cevada. Pero uma vez que que, que, que passe a resistência que se selecione esta resistência a este, a este produto deixamos de contar com esta ferramenta. Então aí passamos a um novo mecan... a um novo eh, caso da resistência a diferente mecanismo de ação herbicida. e neste caso é mais preocupante porque é um de de los poucos selectivos a los cultivos em mesmo sentido também dessa mesma classe de herbicidas inibidores da o elecletodin que não é seletivo aos cultivos de inverno, mas é muito utilizado para dessicação prévia à sua sussimbra, uh, então se si, se identificou também a presença de populações resistentes a este produto. Então nestes quatro mapas podemos ver que a resistência em regras está ubicada já está ubicada em três diferentes mecanismos de ação herbicida. é eh, o grupo da EPSPS, que fosato, a ALS, iodo-metilsulfuron e a acetilazapinoxa e tretori. Em resumo, então, se desse cenário eh, complicado de manejo de de resistência em regras, dessas populações mostradas que já foram eh, ubicadas a partir de certo nível de de, de repórter dos produtores e técnicos como suspechosas. Então, se a gramachoria realmente era resistente, apenas 9% foram suscetíveis, eh, cerca de 40% foi resistente a, a pelo menos um herbicida, depois 20% a 2, 16% e 16% a 3 e a 4 herbicidas. Ou seja, que mais de metade dessas populações são resistentes a pelo menos dois produtos. E isso também leva a complexidade, a, a intensificar este problema em nível de, de, de campo e complicar cada vez mais sua su maneira. E o que nos preocupou aún mais é que se está selecionando de forma concomitante, eh, simultânea, a a resistência a pinoxadina e a cletodine. Como eu anteriormente, são dois produtos muito efetivos até este momento que passaram a, a não ter efetividade eh, como se adentro do cultivo, no caso do pinoxadil e em pré como é o caso do cletodil então se está perdendo dois dos principais graminicidas que se podia usar eh, dependendo de sua recomendação para o manejo de regras se está selecionando de forma simultânea e estamos cada vez mais eh, nos quedando sem sem opções de, de, de manejo. Então, nesse é um cenário bem complicado, eh, sempre buscamos alternativas e integrar métodos de controle ou de manejo de malezas, ah, que sejam métodos culturais, eh, manejo químico, como é o caso da de, de, de charla de hoje, manejos de, de cultivos de cobertura, ah, e em certos casos, o também pode ser empregado, mas hoje vamos estar focando. En las mejores opciones eh, y estrategias de uso de, de, de herbicidas para manejar eh, regras y regras resistentes. Antes de hablar de, lo, de, los, de los productos y de, de, su, de la estrategia de su uso, eh, hay que salientar que la emergencia de regras en eh, un campo que no use herbicidas preemergentes es. Eh, passa de forma contínua desde março até meados de, de junho, julho. Então, você vai haver no mesmo campo diferentes plantas de diferentes tamanhos, o que complica bastante o manejo. Depois que o cultivo de inverno está estabelecido, eh, essas diferentes plantas dificultam muito o oh, yeah. Plantas de diferentes tamanhos dificultam muito o manejo e requerem aplicação de mais de uma vez de pós-emergentes. A ideia de utilizar herbicidas pré emergentes é que, se necessitamos fazer uma boa aplicação de produtos dessecantes ou, ou glifosato com mezcla com algum graminicida em pré siembra de dos cultivos de inverno, utilizar estes pré-emergentes eh, prévios à sembra do cultivo de inverno ou em mesmo dia, dependendo do de, de, de produto, isso vai levar com que o cultivo de inverno se desarroche de forma eh, mais livre da competência com, com regras, ou seja, no período inicial não vai haver competência com, com esta maleza, vai estandarizar a germinação um pouco mais adelante e com uma aplicação de pós-emergente, lograremos eh, controlar de forma mais efetiva estes regrazes que por acaso tenham uh, infestando o o cultivo de inverno. Além de tudo isso, a suma de pré-emergentes também se se sumam neste caso em mecanismos de, de ação herbicida distintos que não não, não, não podem ser utilizado em pós-emergência de la de la como é o caso do flumetoxazin. Que nem de PPO, eh, piróxido e, e assim por adiante, que são produtos que se sí, ou sim sí, necessitam estar eh, sendo aplicado em pré-emergência de, de lamanês. Bem, nesse contexto, eh, por parte de INE, então, nos últimos anos, se vem desenvolvendo ensaios em parceria com, com empresas, buscando eh, novas estratégias e, e, e provar também novos produtos. Mesclas, associações para manejar regras em trigo eh, e, neste caso, em trigo, é são se, se, sempre se provou a. Uh, a prova foi feita em sembra direta e laboreio convencional. Aqui não, não logramos sembrar, nesse caso de ensaio, no, no mesmo dia. Então, se houve diferenças na quantidade de chuva entre a aplicação dos prêmios a gente e a siembra, para o caso da sembra direta, passou chuvas mais volumosas nesses 15 dias prévios. No caso da laboreia convencional, também houve chuva, mas em menor volume. Nestes ensaios, sempre se siembra, se siembra regras para garantizar a infestação. Eh, a estratégia é usar 4 kg eh, 15 dias antes da siembra de trigo e mais 4 kg em dia da, da siembra de trigo, eh, proporcionando diferentes fluxos de, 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 de la maleza, também para provar como, como se portam os herbicidas. E, e do que vimos, então, para a siembra direta é uma muito boa redução na quantidade de plantas em função da utilização dos pré-emergentes, em função do tratamento, como aí de diuron, diferentes doses, há aí, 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 aí diferença na eficácia desses de, de produtos, mas de forma geral, todos os eixos reduziram bastante a incidência de, de regras. Em torno de 65, 90, 80%. Isso é para a condição de siembra direta e para o caso de, de siembra convencional, eh, com laboreio convencional, perdão, também há essa eh, essa redução, sempre comparando com um testigo que não chegou para emergentes. Neste mesmo eh, ensaio se valorou, então, a biomassa de regras e o rendimento de, de trigo. Isso é para o caso de siembra direta e. Eh, biomassa de regras está em roxo nas barras roxas e o rendimento de trigo está em nas barras verdes. em eh, função de los de tratamientos aplicados se vê claramente a redução para diuron e pinoxadín, por exemplo, de la de la cantidad de, de regras presente na matéria seca produzida por estos por estas malezas, por esta maleza comparando com los testigos, não e a quantidade da produção e rendimento de trigo seguem na tendência ao, ao contrário, ou ao revés. Quanto menos regras, maior a sua produtividade, o que é claramente esperado. Para o caso da laboratório convencional, há produtos que chegaram a eliminar totalmente da presença de, de, de regras até o final do ciclo. ¿sí? e a produtividade ou o rendimento de trigo segue um patrão em ambos os ensaios, com um pouquinho mais, um pouquinho menos de, de produtividade em função do sistema de de, de sembra. Então, se como resumo, de pré-emergentes em trigo, são ferramentas eficazes quando aplicadas em pré-sembra, são muito eficazes. Há exemplos como piroxosulfone, flumexazine, diuron. Que, se bem não reduzem totalmente a presença de regras em campo, proporcionam que, que, que o trigo se desenvolva inicialmente livre dessa competência, possibilitando a utilização um pós-emergente aí sobre plantas chicas e em menor densidade. Reduzem, então, o que estava andando, reduzem a incidência de regras, apresentam um mecanismos de ação distintos e se devem ser utilizado associado a pós-emergentes facilitando então o pré-emergente facilita a atuação e o trabalho dos pós-emergentes é importante saber quais regras temos em campo a que mecanismos a que produtos são são resistentes para também manejar em função de os dos pré e dos pós-emergentes para, para a parte de, de cevada, eh, se, se desenvolveu também em em nível de campo em ambas situações, sembra direta e laboreio convencional. Neste caso, logramos sembrar eh, todo em, em, em na mesma fecha. Eh, a chuva realmente passar de forma muito boa em pré-simbra, incorporando todos os herbicidas. E na siembra se utilizou outro outro outros outros produtos diferentes tratamentos, não. E também se incorporou houve Chuvas posteriores. E uh, sempre infestamos eh, as parcelas na área experimental com sementes de regras. Não são regras resistentes, mas são regras de 7 kg 18 dias antes da sembra, e 7 kg no dia da sembra de la, la, de, de, de la cevada. Novamente, isso para proporcionar diferentes focos de emergência desses regras. Eh, e evaluar o efeito dos, dos herbicidas para emergentes Acá trago um esquema mostrando como foi posicionado a maioria desses de produtos, desses tratamentos, em verdade, que arrancam em torno de 20 dias antes de la sembra de, de la cevada. Há outros a 15, 10 e 7 dias. E, por fim, alguns que se podem aplicar no mesmo dia da sembra de la, la cevada. Aqui estamos com as duas cimbras de regras, sete dias e ao um dia da nascente. Se provou um tratamento também com a utilização de pré-emergentes para para regras já quando eh, quando o cultivo está estabelecido em sete a treze, que também foi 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 interessante. E aqui trago os, os, os produtos e as associações de eixos e como foram posicionados ao longo desse período eh, pré e em dia de la siembra e pós-siembra de cevada. Destaques para a piroxosulfone, por exemplo, e que necessitam um certo tempo, eh, necessitam ser aplicado com, com certa diferença de dias frente à la siembra de cevada, porque geram certa fitotoxicidade sobre o cultivo. Então, se a piroxosulfone pode ser ubicado 20 dias, Clomexazine e peroxazine associado 15 dias e assim por adelante. Acá, por, fizemos uma prova também, de forma experimental, de peroxofone, em dia de la siembra. Tá? E há outros produtos que sim, são, são indicados já para serem aplicados neste momento. Esse é um ensaio também é, generado em parceria com, com empresas que aportam novos novos produtos é, e, e desenvolvimento deles mesmos. Então, se passando para a evaluação desse, desse desse ensaio, de como se portou eh, a cevada em função dos tratamentos, sempre se evalua como vem na fitotoxicidade e como se vem, vem se desenvolvendo o docel de plantas, o desenvolvimento inicial dessas plantas, que se faz evaluar a fitotoxicidade em laranja e o NDVI, que seria... Como essas plantas vêm se desenvolvendo, qualidade de desenvolvimento inicial, porém, em, em função eh, do verde que essas plantas têm, da cobertura de suelo e, e esses detalhes mais. Então, se fazem esses duas evoluções, que são complementares, tá? em função da aplicação dos tratamentos. aqui abaixo temos quando foram aplicados os tratamentos. Menos 20 seriam 20 dias anteriores à la sembra, e assim por adelante. Vemos que alguns produtos têm fitotoxicidade, que chegou a cerca de 40%. Isto é inversamente eh, proporcional à, à capacidade de, de, de desarrollo inicial, evaluada por NDVI, por a qualidade desse, dessas plantas. Isso para a sembra direta, para lavoreio convencional a fitotoxicidade, de modo geral, foi menor e NDVI foi, foi superior. Mas há um certo patrão, uh, eh, se baixou o nível na escala, mas os tratamentos se portaram mais ou menos igual, mas claro, em uma escala um pouco mais baixa para o caso de laboratório convencional. Isso vamos ver refletido eh, depois eh, na produtividade, uh, Aqui temos algumas fotos para o caso do lavoureiro convencional, o testigo piroxina sulfone, e diuron. Você vê claramente que a densidade de hojas ou de plantas em em testigo é um pouquinho superior a, a dos tratamentos para emergentes mas nestes casos não afetaram eh, diretamente a produtividade final, que ao final é o final é o produto que buscamos para a lavoura convencional. Quando evaluamos as populações de cevada e regras, que seriam plantas por metro quadrado, de cevada em verde eh, mais claro e regras um verde mais escuro, vemos que há um efeito de alguns produtos na redução eh, da quantidade de plantas de cevada por metro quadrado. Tá? Aqui temos o testigo para comparar e chegamos a, em torno de 110 plantas de cevada por metro quadrado, e alguns produtos uh, geraram certa perda de tanque de plantas, tá? alguns mais, outros menos. Para o caso de sembra direta, para o caso de lavoreiro convencional, essa, esse efeito foi menos, eh, menos aparente ou menos eh, significativo. Eh, de forma muito general, esse, esse grupo de produtos não gerou efeito. Eh, e, e essa diferença entre sembra direta e lavoreiro convencional se, se Pensa e haveria que aprofundizar nesse tema: que pode ser pelo rápido estabelecimento do cultivo em laboratório convencional, acelera o processo, reduz o tempo de exposição da cevada aos herbicidas e facilita com que essa eh, ganhe espaço. Então, nesse caso, eh, há uma maior densidade de plantas, mas quando falamos de, de NDVI, e fitotoxicidade, foram as gráficas anteriores, esse efeito de, maior, de mais rápido estabelecimento da cevada estava mais aparente. Em rendimento de grano, a sembra direta, então, generou, em comparação com o testigo, uma produtividade de hasta 3.800, 1.700 kg por hectare. Há diferença entre, entre, entre os produtos, entre as estratégias de uso destes de, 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 de de herbicidas, com a produtividade que de 2.800 kg em função dos tratamentos. Se vê claramente que alguns produtos são eh, gerados certo efeito eh, negativo sobre a produtividade neste cenário de sembra direta, refletindo, a questão de de de, de toxicidade inicial menor quantidade de, de de planta por metro quadrado para o caso de laboreio convencional essa esse efeito na uh, produtividade foi menor é eh, incluso eh, os produtos que generaram certo uh, certa redução de de, de produtividade eh, produziram mais que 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 o testigo na sembra direta. Então aí há um tema de interação de, de do sistema de de sembra eh, sistema de cultivo entre sembra direta e convencional. Vou a a salientar que provavelmente isso foi pela rápida eh, capacidade de estabelecer-se de cevada no sistema convencional. Não estamos indicando que se haja só se haja laboreio para para sembrar cebada, mas houve algumas vantagens frente à direta. Alguma outra interação com rastrojo, com demora de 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 bajar esse herbicida no um sistema de sembra direta e é exposição um pouco por um período mais largo de las plantas eh, em estágio inicial a los herbicidas, pode ser, mas ainda temos que, que ir afinando. Em resumo de pré-emergência encebada, em são uma ferramenta muito eficaz para o manejo de, de regras, principalmente a regrada resistente. A maioria dos eu diria que todos os geraram um certo nível de fitotoxicidade. Na grande maioria, tampouco afetou a, a produtividade, exceto para o caso de de, de sembra direta, que já vimos que que, que há certo efeito. Mas eh, se pode manejar este, essa perda é melhor. Eh, esa fitotoxicidad por más que genere cierta pérdida de productividad aún va a ser menor que la competencia con las reglas entonces hay que, que poner eso todo en la ecuación hay ejemplos hay productos que, que, que generan un poquito o, o más eh, fito eh, y hay que hay que respetar algo importante que es el periodo de aplicación de la herbicida y la siembra de la cebata eh, Reduz a incidência de regras dentro do cultivo, genera plantas mais ticas, facilita a utilização de pré-emergentes, que também é recomendado em associação com os pré-emergentes. E suma sempre um mecanismo de ação distinto, que, o que é muito importante para manejar é, a resistência desta malícia. É importante saber qual regras temos, conhecimento prévio de, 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 de histórico de la chacra, eh, sobrevivência, qual tipo de herbicida. Como considerações finais, então, os casos de resistência em Uruguai eh, estão cada vez mais frequentes, e não somente em regras, coniza, rábanos, equinocloa e amarantos. Alguns são de inverno, outros têm, se portam mais como malezas de, de verano, como no caso de equinocloa e amarantos. E ainda a Conisa é algo que está presente em todo o ano. São resistências que, cada vez mais, eh, são resistências múltiplas e cruzadas a diferentes mecanismos de ação de herbicida. Estamos cada vez mas perdendo a ferramenta seletiva aos cultivos, principalmente cultivos de gramíneos. Eh, para o caso de regras está cada vez mais difícil de, de manejar dentro de, de trigo e cevada. A utilização de herbicida não pode ser a única ferramenta. há que rotar eh, cultivos, há que rotar mecanismo de ação herbicida, uso de pré-emergente, cultivo de cobertura, efeito de rastrojo, Monitorei conhecimento prévio de, de, de que maleza, de que resistência temos na chácara, limpeza de maquinaria para que não se expanda cada vez mais a resistência por semicha de uma chácara para outra, entre outras uh, ações para reduzir, para mitigar esse, eh, digamos, essa, esse avanço da resistência. Bem, aqui deixo dois materiais para apoio, para, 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 para mais informações sobre. El manejo de, de, de reglas pre, pre emergentes y de casos de resistencia en uruguay Me gustaría agradecer al equipo de línea la vela por el apoyo eh, siempre y con, con todas las actividades de los ensayos, eh, que nos son los que nos permiten realizar todo este otro este trabajo y muchas gracias. Eh, Grisel, voy a arrancar contigo eh, a propósito de, de una de las preguntas que, que llegaron y que hemos ido seleccionando. Eh, ya te tenemos ahí, perfecto, te estamos viendo en pantalla. Eh, ¿Cree que el problema de rábanos resistentes a herbicidas puede ser un freno para el crecimiento del área de canola o que este crecimiento de la canola puede complicar al manejo de esa eh, problemática? Eh, ¿cómo, ¿Cómo ves este tema, Grisel? Creo sí que pueden ocurrir... Cualquiera de las dos cosas, ¿verdad? Puede ser que eh, eh, en la medida en que se difunda, se dispersen eh, plantas de, re, de crucíferas resistentes, este, podemos estar pensando que existe una limitación en el área de la canola porque obviamente es un problema difícil de manejar. Hoy hablábamos de que existe una herramienta, como son los materiales con tolerancia y gasolinonas, pero decíamos que no, no se trata de la panacea, que debe ser manejado con suficiente recaudo y que si no estamos previendo tener más de una herramienta para sostener el crecimiento de esas especies, podría efectivamente ser una limitante mayor en el desarrollo del área y la productividad de canola. Gracias, Grisel. Eh, para Tiago, la pregunta ahora. Eh, ¿Por qué la fitot fitotoxicidad de algunos herbicidas o mezclas en cebada cambia tanto entre lo que es siembra directa o laboreo convencional? Bueno, eh, para nosotros también fue, un, un, fue algo diferente y raro. Eh, imaginamos que ese efecto sea por la mayor rapidez que tiene la, la cebada de establecerse y ese desarrollo inicial que ya tuvo. Em na siembra convencional, e com isso a gente que com as plantas se a menos tempo em contato com a solução de herbicidas em suelo. Isso facilitou ou melhorou o mejorou, la, la, tema de fitotoxicidade, ou seja, maior rapidez de estabelecimento, menor tempo em contato com ele con e el herbicida, e menor fitotoxicidade. Mas esses são temas que há que ir afinando. Eh, foi, foi um foi um ensaio de um ano durante um inverno então se não não podemos sair como como uma receita a partir desse, desses dados, pero se foi foi observado um, uma maior fitotoxicidade em cima da direita é um tema de chuvas que quizás foi é, relativamente pouca ou, ou, ou há que ver esse sistema que choveu em torno de 45 milímetros entre primeiros e aplicados e o final Uh, depois da de siembra dessa cevada, o que não impediria a incorporação desses produtos, mas quizás demorou um pouquinho mais para percolar uh, em la, em rastrojo e ha feito com que uh, houve um maior contato com, com a cevada em ele sistema uh, de siembra direta. Não sei, vamos por aí com, a, com, com as observações.